Salve, amado e queridos estudantes da obra Universo em Desencanto. Provei a todos que o Sr. Manuel nasceu dia 30 de dezembro de 1903, além de ser carioca. Provei a todos que o Sr. Manuel fez os fascículos e os históricos. Ele é o livro em pessoa. Contra fatos, não há argumentos. Infelizmente, existem pratos sortidos dentro da cultura racional. O Sr. Manuel mandou fechar as salinhas clandestinas que estavam sendo feitas em casa por alguns ditos estudantes. O Sr. Manuel mandou fechar as filiais que estavam sendo feitas por pessoas que queriam tirar vontade. O Sr. Manuel disse aos estudantes que, se continuassem, a Tininha, que é a administradora, iria arrasar quem continuasse a fazer o que estava fazendo. O Sr. Manuel, ele reuniu todos os estudantes dentro do monumento e temos um áudio encaminhado pela senhora Luzinete, que na época, muitos estudantes antigos que ouviram, né, o Sr. Manuel falar, estão de prova da veracidade desse áudio. O meu máximo respeito à salinha e às entidades que estão atendendo lá, pois todos são pelo racional superior. Esse áudio que vocês vão ouvir desmente os mentirosos que querem ser mais do que Deus e não acreditam que ele é Deus, que dizem que a pessoa vai arrasar e na realidade é totalmente outra conotação. Então, estudantes, escutem, pois esse áudio é muito sério e muito importante. Respeitem a casa do Sr. Manuel, respeitem o retiro racional, respeite essa linha, pois um dia, quem sabe, você pode precisar. Não fale mal, pois o Sr. Manuel ensinou a todos nós a ver, ouvir e calar se vive bem em todo lugar. Então, agora eu vou provar o erro de vocês de falarem mal da salinha de Pai Joaquim, rei de Umbanda, pois ela é administrada pelo alto, pelo Senhor, pelo racional superior da Terra. Salve a tudo e a todos, salve aos estudantes da obra Universo de Encanto que buscam um caminho verdadeiro. Então, estou aqui para cumprir o meu papel trazendo a verdade. Escutem o áudio agora. Salve. Ir ao monumento. Será dada uma mensagem de viva voz pelo racional superior da Terra, Senhor Manuel Jacinto Coelho. Atenção, todos queiram se dirigir ao monumento para ouvir a mensagem do racional superior da Terra, Senhor Manuel Jacinto Coelho. Atenção, todos queiram se dirigir ao monumento para ouvir a mensagem do racional superior da Terra, Senhor Manuel Jacinto Coelho. Atenção, todos dentro do monumento. Ninguém pode receber Pai Joaquim de Umbanda sem a ordem do racional superior, porque estão errados recebendo Pai Joaquim de Umbanda. E nem falar em Umbanda, porque está errado. Em lugar de receber entidade, não é aqui dentro da salinha, não é aí fora, em São Paulo. Como esses infelizes estão fazendo? São os infelizes mesmo, porque estão abusando de Umbanda. Estão abusando de Umbanda e Umbanda não é brincadeira. Vai chegar o dia da cobrança. Você não é racional não, rapaz. Racional não procede assim contra o mundo racional. Racional procede muito diferente, porque racional quer acabar se imunizando.
Porque o racional não quer virar bicho outra vez, não. Assim você vai se transformar em bicho, rapaz. Em bicho irracional. Vai virar Exu. Porque está trabalhando com eles. Vai pegar no garfão. Com um livro na mão. Vai pegar no garfão direto. Vai virar bicho irracional. Vai se transformar em Exu. Porque está trabalhando com ele. Esses e essas que estão trabalhando lá fora, vai descer de casa. Vai se transformar em bicho irracional. Ninguém tem autorização de fazer o que não deve. E usar o nome de entidades para explorar a humanidade. Quem é racional não procede assim, porque vai, sabe que vai se transformar em bicho irracional. E aí está uma porta aberta para a Tininha arrasar. Esta mensagem do Pai Manuel é dirigida a todos que estão aí fora do retiro, dizendo que estão recebendo essa ou aquela entidade com autorização do racional superior. Esses e esta estão sim, é trabalhando com a esquerda, com os Exus, pois vocês sabem que eles vêm e falam e se materializam da forma que querem e falam o que querem, enganando a todos. E certas pessoas que ficam em busca de soluções rápidas para os seus problemas, entram é mesmo pelo cano. Ficam em busca de soluções quando já têm a solução nas mãos. Cuidado, gente, pois o ser é uma coisa e o parecer ser é outra. Ninguém está autorizado ou liberado pelo racional superior da Terra, entidade única, não há segundo nem terceiros. Ele é o comando, ele é o guia maior de todos. Afastem-se dessas pessoas que estão aí fora, querendo enganar vocês, querendo explorar. Já chegam o que vocês já foram explorados. Não façam por onde dever, que o pagar é certo. E a lei do retorno existe sim. A cobrança está na natureza. Minha gente, o desengano das vistas é furar os olhos. Abram os olhos. Vocês estão com o colírio na mão e não sabem. Boa noite a todos. Salve, meu nome é Alexandre Frois. Como você já sabe, eu tenho os vídeos no YouTube e trouxe novamente meu irmão Paulinho Natural. Salve, meus irmãos. Obrigado por me receber de novo. Obrigado por me receber aqui de novo, Alexandre. Eu que estou na sua casa, eu que agradeço. Me sinto honrado de estar aqui para tentar esclarecer. Não, participar, compartilhar alguma coisa com você. Paulinho, você colaborou nessa linha, né? Mais ou menos 4 anos. Quatro anos. Uhum.
E a salinha, na realidade, ela teve uma importância muito grande para os estudantes de cultura racional. Não só para os estudantes de cultura racional, como para aqueles estudantes que tinham vínculos com determinados centros espíritas, com determinadas organizações espirituais, que não tinham condições de, por si só, mudarem de um campo vibratório para outro sem determinada ajuda. A salinha proporcionou isso a eles. E eles são super gratos até hoje à salinha por isso. E também teve. E o principal, o principal, a salinha ajudou não só o estudante de cultura nacional, mas toda a população. Para quê? Para dar uma chance justa a toda a humanidade. Sim, de se conhecer. E o universo. Porque todos os comandos. Todos os comandos desse planeta que a gente vive, todos eles perceberam a chegada da energia racional, perceberam a mudança de fase natural da natureza, mas nem todos acataram como superior a eles. Por quê? Eram detentores de muito poder, sim, e de uma organização muito grande. E para que eles se apresentassem e vestissem a camisa da fase, foi necessária uma abertura de um campo superior, que foi a salinha, sim, para que eles fossem lá e se apresentassem e começassem até a propagar a fase, começassem a parar de interferir, sim, de interferir na evolução de quem queria se estudar, ou seja, permitir a escolha de cada um. Por quê? Foi afinada a orquestra. Sim. Então, teve importância com os estudantes, teve uma importância. Gente, muita importância. A salinha, como as ervas, como a gráfica, como o monumento, como a fazenda, como a mata, como qualquer trabalho dentro dessa grande universidade, que é o Retiro Racional, a salinha é a parte, vamos dizer assim, é a parte científica, hospitalar, de evolução, de tratamento e de intensificação dos sentidos necessários que o estudante de cultura racional tem que ter para poder começar a ter o start, para ter o start e começar o seu caminho evolutivo, que é melhorar o seu... Primeiro, a salinha ajuda você a desaprender, ela faz você desaprender tudo que você acha que sabia. Isso é uma grande coisa, isso é fantástico. Porque a frase mais difícil de um ser humano dizer é aquela: eu não sei. Outra coisa, ela intensifica o seu campo vibratório, mas de uma maneira equilibrada. Intensificando o seu campo vibratório, ela melhora a sua capacidade de sentir e filtrar aquilo que está chegando para você. Isso eu aprendi. Nossa, tem várias coisas que a gente tinha que falar aqui sobre essa linha, mas o nosso tempo é curto. Eu nunca ouvi, olha, nos meus 7 anos direto que eu fiquei no retiro, dos sete, quatro só na salinha e na mata, o nosso pai nunca mandou fechar a salinha, muito pelo contrário. Só que teve um determinado tempo em que aqueles trabalhos que eram mais intensificados para a humanidade, pararam. Então começou a ser feito só com um aparelho, com outro, que estava meio complicado. Até comandos aqui do Brasil foram só se apresentaram lá. Porque tem energia, meus irmãos racionais, que só vão se render, só vão se apresentar lá. Não tem jeito. Sabe por quê? Porque aqui fora não tem força suficiente para segurar a onda. Sim, até o ponto. Não tem força. Sim. Como é que eu, de 1,5 metro, vou chamar um cara de 3 metros de baixinho? Não dá. Ele vai olhar para mim e vai... Não dá. É a mesma coisa. Eu estou dando um exemplo bem, bem simplório para você ver se você entende. Tem determinadas coisas, por isso foi necessário. Por isso que dentro desse tempo que o nosso pai levou, Me dá mais 2 minutos. Dentro desse tempo que o nosso pai levou, quando ele foi mandado fechar as portas, que o mundo entraria numa nova fase... No 4 de outubro de 1935. Tá aí, ó. 4 de outubro de 1935. Dentro desse tempo, ele nunca deixou de atender um de A missão dele mudou de ser espiritual para missão racional.
Ele continuava a atender todos, mas a missão, com as portas abertas. Mas a missão espiritual, racional e humanista dele, simplesmente entrou na fase. Terceiro da réplica, que fala que a Umbanda não parou. A Umbanda, gente, foi a primeira religião que existe. Primeira. Se você for parar para analisar, e sou eu que estou dizendo, serve para mim, mas se você quiser tentar embarcar nessa, dá uma olhada nisso. Você tem o kardecismo, você tem o evangélico, você tem a Igreja Católica, você tem a Igreja de Salomão, você tem o budismo, o hinduísmo, os ismos da vida, você tem os monges do Chapéu Vermelho no Tibete, você tem... Todos eles são um desmembramento de quê? De quê? Da Umbanda, cara. Por quê? Porque é, bicho. É... Pode ter certeza, porque eu vi esses comandos todos se apresentarem lá. Pô, eu vi gente que, pô, nunca tinha noção do que era capoeira, por exemplo, e gingou na minha frente lá. Gingou, esquivou, fez... Falei, pô, que interessante. Aí, do aparelho até ficar abismado com a coisa. Mas, enfim, só resumindo. Eu nunca vi nosso pai mandar fechar nada. E, olha, vocês não fazem ideia da importância que é aquilo lá. Como tratamento, como universidade... Sabe, se existe a Universidade do Retiro, quando você entra ali, você entra no Jardim de Infância. Quando você começa a frequentar essa linha, você entra no Jardim de Infância. E se você, irmão, quiser trocar figurinha, eu vou dar uma abertura aqui, que eu não vi ninguém, só odeio. Sabe, são poucas as pessoas que eu convido, sim, sabe, pro meu ciclo. Por quê? Porque eu não me sinto digno de estar, sabe, perturbando ninguém, sim. Então, mas eu pedi para você esclarecer, porque você é. Então, eu vou dizer, pessoa. Vou deixar aqui bem claro, tá? Quem quiser, procura ele, que ele pode procurar. Ou procura lá no Instituto Lomã. A gente vai, senta. Aí você vai ter aquilo que eu tive. Uma fagulhazinha de um entendimento mais claro de uma coisa super séria, super importante, super atuante. E super responsável pela qualidade vibratória que você necessita para poder galgar degraus da escada que você tem que subir. Então, meus irmãos, a única coisa que eu posso dizer é isso. Todo, mas todo respeito não é nada. Agora, mais ainda do que o respeito, todo um bom sentimento, todo o amor, seja ele animal, mas o amor que você tiver para com eles, pode ter certeza que eles vão fazer assim, ó, vão te abraçar e te carregar no colo. Agora, cuidado com qualquer má vibração que você emanar para com eles. Tudo, né? Vai e volta. Tudo vai e volta, queridos. E você que nem nunca foi lá, você foi uma das pessoas, ou se foi, depois achou que agora só tem isso, não importa quem está ali, eu já falei isso aqui uma vez, vou falar de novo, não importa quem está ali sentado naquele banco lá, está dizendo, está mistificando, só em você estar ali dentro, existe um porquê, existe um ponto, existe toda uma organização energética ali, então desfruta, quem sabe até você, a sua vida, mesmo que você não as conheça, pode ajudar aquele aparelho a não ficar mais daquele jeito. É lógico que existe aparelhos, irmão, não discordo de você, mas olha, cuidado, respeita, ou então não vai, vou falar por quê, então não vai, vou abrir minha boca para quê, vou ganhar o quê com isso? Não fale mal dessa linha? Não fale mal de uma formiga, meu amigo. Não fale mal de uma formiga, vai falar logo de quê? Pelo amor de Deus, cara. Aí você tá passando o recibo de... Pô, pelo amor de Deus, irmão. Vai falar mal de quê? Deixa. Existe, né? Existe uma coisa e existe outra coisa. Uma coisa é eu falar que o pé de carvalho e você entender que é uma carta de baralho. Alho com bugalho, irmão. Por favor. Então...
Vai com calma. Devagar também é pressa. Devagar também é pressa. Vai com calma, com respeito. Porque, cara, a gente só tem a ganhar. A gente não vai ganhar nada. Ficar de pipipi, popopó, falando isso, falando aquilo. Não tem sentido. Raciocínio único. Pensamento de vídeo. Se existe uma salinha, é porque tem determinadas pessoas que precisam passar pelaquela lapidação. Quando eu falo lapidação, não falo sofrimento, não, né? Pancada aí. Não. Lapidação. Tirar determinadas coisas. Sim. Que estão atrapalhando. Sim. Você se focar naquilo que você quer. Buscar o caminho. Foi como o nosso pai nos deu. Porque o nosso pai não podia atender todos os estudantes. Ele abriu a salinha. Mas por quê? Porque dá um presente a todos os estudantes. Mas por incrível que pareça, ele atendia todos os estudantes através também da salinha. É, pô. Ele tava no comando de tudo. Tava no comando de tudo. Sempre teve. Ainda tá aí no comando de tudo. Por isso que eu trouxe esse vídeo. Sabe por quê, gente? Aqui embaixo, ele manda. Sim. Aqui em cima, ele negocia. E lá em cima, ele presta conta. Então, irmãos, aqui não tem... E olha, cara, que eu tô te falando com conhecimento de causa, porque convivido. Se você quiser, me chama, que eu vou sentar. Aí eu vou te dizer tintim por tintim como funciona isso, aquilo, aquilo, outro. Veja bem, como é feito, como funciona, a essência por trás, eu não tenho ideia, mas eu confio. Sim. Sabe por quê? Eu não sei. Mas confio. Eu não sei. Eu executo aquilo que é determinado a ser executado, da maneira que é determinado a fazer. Não erro uma agulha. Salve, meus irmãos, que a energia racional nos ilumine sempre, que a luz da divina providência ilumine seu coração, seu raciocínio. Faça exteriorizar de você toda aquela benevolência, aquele ser maravilhoso que representa uma qualidade vibratória mais alta impossível, por ser um estudante de cultura nacional, pela importância que você tem, principalmente pelo respeito que você tem a tudo e a todos. E se nós temos respeito aos nossos animais, aos nossos entes, como não vamos ter respeito a eles? Por que não? Ah, porque eu não conheço. Tudo bem, então. Mas por que eu vou te respeitar? O que eu vou ganhar com isso? Salve, meus irmãos. Que o nosso Pai sempre nos cuide, sempre coloque, intensifique esse filtro que ele coloca em torno de todos nós. Se você fizer a coisa certa, esse filtro é colocado e você começa a sua trajetória evolutiva de uma maneira mais clara. Salve, meus irmãos. Obrigado, Alexandre, por mais essa oportunidade. Salve, meus irmãos. Eu trouxe o meu irmão Paulo porque ele é conhecedor da salinha. E, finalizando, o pai não mandou fechar a salinha. Conforme o áudio que eu trouxe, que a tia estava ao lado do nosso mestre, falando sobre a salinha. E o nosso pai disse que ela iria arrasar os estudantes que estavam formando salinha ao lado de fora. Então não confundam alho com bugalho. Salve, meus irmãos. E isso porque era muito perigoso o que estava sendo feito. Muito perigoso para eles. Sim. Para eles. Foi mais um ato de amor do nosso pai para com eles. Sim. E só através de uma repreensão. Mas por amor. Porque a responsabilidade é muito grande. É muito sério. É muito sério. Você não pode abrir um chiquinho para saber o que é cachaça sem você saber o que é cachaça, né, mano? Então, pelo amor de Deus, foi uma coisa grosseira, mas necessária. Foi por amor. Por amor que ele fez o que fez. Salve. Salve. Thank you.
uma homenagem, vocês estão num lugar que vocês nem sabem, nem podem calcular onde são. Certo. Nem podem calcular onde vocês são. As entidades que estão aí, melhora a vida deles. Vocês vão ver só as melhoras de vocês.